Ah! Oi! E aí, exatas, exatas, de volta pra você. Se esse é o seu primeiro vídeo, bem-vindo barra vinda. Hoje nós vamos fazer alguns exercícios de trigonometria pra solidificar o nosso conhecimento que a gente viu na última aula. Então vamos começar logo. Então vamos relembrar aquelas fórmulas que a gente viu na última aula, quatro fórmulas um pouco diferentes, e o Teorema de Pitágoras. Que lado vocês acham que nós temos que calcular primeiro aqui? Eu vou te dar um tempinho para você pensar. Na verdade, eu não vou te dar tempo. Você pausa o vídeo e tenta achar o valor de A, B e C. Se você conseguir, dá play no vídeo. Se você não conseguir, também dá play no vídeo. Para você ver se você acertou ou você ver como se calcula. Pausa o vídeo. Bom, dá para calcular duas letras aqui sem fazer nada, só pela formulazinha mesmo. Eu vou calcular primeiro a letra A. Você também poderia calcular a letra C com a outra fórmula aqui. Vou fazer na segunda vez. Na primeira eu vou fazer o A, depois eu vou fazer o C. O B é a última letra que você vai descobrir. Vamos fazer o A primeiro. Você tem o A, você tem o 4 e você tem um 5. E você tem um triângulo retângulo aqui, olha só. Você tem o valor da A. Qual é o lado oposto ao ângulo reto? Hipotenusa. Você tem o valor da hipotenusa, você tem o valor de um cateto, você quer descobrir o quê? O valor do outro cateto. O que que você faz? Teorema de Pitágoras, o quadrado da hipotenusa, 5 ao quadrado, é igual a soma do quadrado dos catetos. Quadrado do cateto mais quadrado do outro cateto. Quadrado desse cateto, 4 ao quadrado. Mais o quadrado do outro cateto, que é A ao quadrado. 25 é igual a 16 mais A ao quadrado. A ao quadrado é igual a quê? 25 menos 16? 9. A é igual a 3. Olha só que beleza. Na verdade, A seria mais ou menos 3. Mas não existe um lado negativo, então A só pode ser 3. Então, nós podemos substituir aqui por 3. Mas, Humberto! Quê? Humberto, perceba! Este lado, pelo desenho, é maior que este lado. Como a altura pode ser 3, sendo que o cateto, que é menor que a altura, é 4, Humberto? Aí que entra o negócio do problema em si. Você não vai olhar a figura do problema no olhômetro lá. Ah, esse aqui é maior que esse, então o valor desse é maior que esse. Não! Se o exercício te disser que isso daqui é um círculo, você vai acatar que isso é um círculo. Parece um quadrilátero. Dane-se, é um círculo porque o exercício falou. Se você calculou que isso aqui é 3 e isso aqui é 4, você tem certeza? Você está certo, não importa o que o seu olhômetro diz. Agora vamos calcular o C. Para você calcular o C, você tem que ter uma visualização do triângulo grandão. Não é esse, não é esse. É o triângulozão grande. Então o que você vai fazer? Você tem um cateto do triângulozão grande, esse 5 aqui. Você tem a projeção ortogonal dele. Vamos descer uma altura aqui. Se você não lembra o que é projeção ortogonal, lembra de ver no último vídeo. Projeção ortogonal desse cateto é exatamente esse 4. Então, se você lembrar da fórmula, o quadrado de um cateto é igual ao produto da projeção dele pela hipotenusa. Então, vamos escrever isso matematicamente. Não vamos escrever isso no português. Matematicamente é o quê? O quadrado de um cateto, quadrado do 5, é igual a quê? É igual ao produto da sua projeção, vamos escrever em verde, a projeção é 4. É igual a 4 vezes o produto da hipotenusa inteira. A hipotenusa inteira é C, Humberto, não é C. A hipotenusa inteira é tudo isso. Lembra da perninha lá que eu fiz na última aula? Isso tudo. O que é isso tudo? É a soma de C com 4. Então, na verdade, é vezes C mais 4. Não é vezes C, é vezes a hipotenusa, que é C mais 4. Então, vamos desenvolver isso. 5 ao quadrado é igual a 25. 4 vezes C mais 4 dá distributiva. 4C mais 16. 4C mais 16. 25 menos 16 dá 9 é igual a 4C. E, finalmente, C é igual a 9 quartos. Ou, se você preferir, C é igual a 2,25. E você achou o valor de C, que é 2,25?
Qual o valor da hipotenusa do triângulo, então? 4 mais 2,25, 6,25. Agora dá para calcular B com três formas diferentes. Vamos fazer as três aqui para solidificar bem e ver que dá todas as três o mesmo resultado. O primeiro jeito é por teorema de Pitágoras, que nem nós calculamos desse triângulozinho aqui. Nós vamos calcular o teorema de Pitágoras desse triângulo agora aqui. Qual a hipotenusa desse triângulo aqui? B, então, quadrado da hipotenusa, B ao quadrado, é igual ao quadrado de um cateto mais o quadrado de outro cateto. Quadrado de 2,25 mais o quadrado do 3. Então, desenvolvendo isso, nós vamos achar o quê? Nós vamos achar que B ao quadrado é igual a 3 ao quadrado dá 9. 9 mais 2,25 ao quadrado dá quanto? Dá 5,0625. 5,0625. Então, B ao quadrado é igual a 14,0625. Então, B vai ser a raiz quadrada disso que você vai calcular, vai dar B igual a 3,75. O segundo método é usar aquela outra fórmula que diz que o produto dos catetos B vezes 5 é igual ao produto da altura do triângulo pela hipotenusa. Vamos escrever isso matematicamente? Na verdade, já está escrito produto dos dois catetos, B e 5. 5B é igual ao produto da altura do triângulo, que nós já descobrimos que é 3, pela hipotenusa, que na verdade é a soma das duas projeções, que dá 6,25. Eu não escrevi 6,25, eu somei as duas projeções. Vai dar o quê? Vai dar 5B é igual a 3 vezes 6,25, dá 18,75. Se você dividir isso, você vai achar que B é igual a 3,75 e você conseguiu achar o mesmo valor que antes. A última fórmula que a gente vai ver é exatamente igual àquela outra que a gente fez nesse triângulo aqui. O quadrado de um cateto é igual ao produto da sua projeção pela hipotenusa inteira. Vamos fazer isso exatamente igual para o outro cateto, que no caso é B. O quadrado de um cateto, B ao quadrado, é igual a quê? Vamos escrever em preto que fica melhor. Quadrado do cateto B é igual ao produto da sua projeção, 2,25, vezes a hipotenusa inteira. Hipotenusa inteira é 6,25. Esse produto aqui, você vai achar que é exatamente aquele 14,0625 que nós já vimos antes. B ao quadrado é igual a isso. Então, B é igual a 3,75. Dos três resultados, você achou 3,75. Se um deles você tivesse achado diferente, quer dizer que está errado. Mas os três deram certo. Tá, beleza. Esse você pode ter quase certeza de que isso aqui está certo. Para você ter a certeza absoluta, olha só o que você vai fazer. Você vai escrever todas aquelas quatro fórmulas que a gente aprendeu, sem o teorema de Pitágoras, claro. Todas aquelas quatro fórmulas já dá para você ter a certeza de que você acertou. Vamos escrever as quatro fórmulas, das quatro perninhas, das pernas, do T e do outro T. Se você não lembra, veja o outro vídeo. Vamos escrever as quatro aqui. O quadrado de um cateto, vamos ver esse primeiro cateto. Quadrado de 5, 5 ao quadrado, é igual a 4 vezes 4, a projeção, vezes a hipotenusa inteira, que é 6,25. 4 vezes 6,25. Você vai achar que 25 é igual a 25. Então, isso está certo. Você dá um cheque ali. Agora, vamos partir para a próxima. Vamos fazer do outro cateto. 3,75 ao quadrado, 3,75 ao quadrado, que é o outro cateto ao quadrado, é igual a projeção vezes hipotenusa, 2,25 vezes 6,25. Você vai achar que 14,0625 é igual a 14,0625. Então você vem aqui e dá um cheque. Vamos partir para a próxima? Diz que o quadrado da altura, essa aqui a gente não viu agora, o quadrado da altura é igual a projeção de um cateto vezes projeção do outro cateto. Então vamos ver aqui, quadrado da altura, 3 ao quadrado é igual a projeção de um cateto vezes projeção do outro cateto. Projeção de um cateto vezes
projeção do outro cateto. 2,25 vezes 4. Você vai achar aqui que 9 é igual a 9. 9 é igual a 9? Sim. Então você vem aí, cheque. E por último, nós vamos fazer qual fórmula? Qual é a última fórmula que falta? Cateto vezes cateto é igual a altura vezes hipotenusa. Cateto, 3,75, vezes o outro cateto, que é 5, é igual a altura, 3, vezes a hipotenusa inteira, que é 2,25 mais 4, que é 6,25. Você vai achar que 18,75 é igual a 18,75. Isso é verdadeiro? É. Então você vem lá em vermelho, pode ser em verde, pode ser em qualquer cor que você quiser, e dá um check. Todas as 4 deram certo? Beleza, você acertou. Tará! Muito obrigado por assistirem hoje e lembre-se sempre de clicar em gostei, adicionar os favoritos e se inscrever no canal, que é o mais importante se você não está inscrito, claro. É isso aí de novo, obrigado por assistirem e fui!